Bom, primeiro eu acho que a Nespresso conseguiu o grande objetivo que todo cliente gostaria de ter, que é o reconhecimento dos seus fornecedores, dos produtores de café, de que conseguindo vender para a Nespresso, você está recebendo um atestado de produtor de qualidade. Hoje a gente tem até entre nós uma frase que a gente fala, o café deu Nespresso, então já é um novo patamar de qualidade. Eu acho que todo produtor objetiva isso na sua produção, é você fazer um produto de qualidade e ter esse reconhecimento por parte do seu comprador, da sua indústria torrefadora. A Nespresso conseguiu criar esses, ele chama de clusters, são grupos de produtores que fornecem, e a Espocacé tem o seu cluster de fornecimento para a Nespresso. A gente tem investido muito em qualidade, eu tenho sempre defendido com muita força de que o produtor nosso já faz um fine cup de qualidade, nós já somos reconhecidos como produtores de fine cup. Agora nós estamos em busca do fine plus, que eu chamo, que é o café especial com um plus a mais em termos de qualidade e de reconhecimento através de preço. E isso a Nespresso tem dado essa oportunidade em termos de um volume até interessante, atrativo para a Espocacé poder beneficiar os seus cooperados.